Boletim médico mostra evolução no estado de saúde do presidente Jair Bolsonaro. Tratamento com antibióticos continua e presidente realiza exercícios de fisioterapia. Fiocruz faz alerta sobre surto de doenças em Brumadinho, Minas Gerais. No radar das equipes estão febre amarela, dengue e transtornos mentais. Ministro da Economia e presidente da Câmara se reúnem para tratar da reforma da Previdência. Decisão sobre a proposta final será tomada pelo presidente Jair Bolsonaro. E conheça a nova plataforma do Banco Central, que facilita o acesso do cidadão a dados financeiros. Essas e outras notícias você acompanha agora e para participar basta acessar o bate-papo ao vivo no YouTube ou usar a hashtag TVNBR nas redes sociais. O repórter NBR começa agora. Olá, boa noite. Acompanhe com a gente as notícias do governo federal desta terça-feira, 5 de fevereiro de 2019. O estado de saúde do presidente Jair Bolsonaro apresentou melhora de ontem para hoje. Ele segue internado no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Quem está lá e conversa com a gente ao vivo é o repórter Ricardo Ferraz. Olá, Ricardo, boa noite. Boa noite, Alessandra. O último boletim divulgado pela equipe médica aqui do Hospital Albert Einstein, que atende o presidente Jair Bolsonaro, informa que ele teve melhora nas últimas 24 horas. O presidente permanece sem febre, sem dor e também apresenta redução da quantidade de líquidos que havia se acumulado no abdômen, principalmente ali naquela região onde estava acoplada a bolsa de colostomia. O intestino do presidente, que foi objeto da cirurgia, também já apresenta melhoras e retomada das atividades, o que possibilitou a ingestão de líquidos. O presidente tem tomado água em pequena quantidade, 20 mililitros a cada vez. Ele segue recebendo nutrientes por via endovenosa, mas a expectativa dos médicos é que nos próximos dias sejam introduzidos alimentos pastosos. Os exames laboratoriais também apresentaram melhoras e o presidente segue com o tratamento de antibióticos e com dreno no abdômen para a retirada desses líquidos. Ele faz ainda exercícios de fisioterapia, aquela bicicleta que se acopla aos pés da cama e ele pode movimentar as pernas, exercícios com halteres para fortalecer braços e pernas e também exercícios de fisioterapia respiratória, que são considerados muito importantes para a dissipação de líquidos. Por ordem médica, o paciente precisa repousar e, por isso, as visitas estão restritas. A equipe médica não fala de um prazo para a alta. O presidente não deve, portanto, seguir se reunindo com os auxiliares mais próximos e também os ministros. Ainda não há nenhum compromisso definido na agenda. Todas essas informações foram passadas agora há pouco em uma entrevista coletiva ocorrida às 5 da tarde pelo porta-voz da Presidência da República, o general Otávio Rego Barros. Ele tratou também, Alessandra, de alguns outros assuntos que fazem parte do dia a dia da administração federal, como, por exemplo, a reunião de ministros que aconteceu hoje pela manhã no Palácio do Planalto. Otávio Rego Barros detalhou quais foram os temas tratados pelos ministros nessa reunião. Os assuntos tratados hoje na reunião de governo foram reforma administrativa com foco no ajuste do orçamento em face da reestruturação dos novos ministérios, ações em apoio à tragédia de Brumadinho, prioritariamente na revisão de segurança das barragens, análises sobre propostas da Previdência que serão submetidas ao senhor presidente e ainda estudos sobre a otimização no uso de prédios públicos a fim de identificar aqueles que, não sendo passíveis de uso pelo governo, possam ser alienados.
A respeito da reforma da Previdência, Otávio Rego Barros informou que o presidente ainda vai conversar com os ministros para detalhar os projetos e desenhar a estratégia para a apresentação da proposta no Congresso Nacional. O porta-voz da Presidência da República, tratou também de alguns outros temas, como é o caso da barragem de Brumadinho. O porta-voz destacou as ações do Ministério da Saúde na região. Estão sendo realizadas visitas domiciliares com busca ativa das pessoas que tiveram contato com a lama na região do Parque Cachoeira e do Córrego do Feijão. O objetivo é identificar possíveis sinais de contaminação e orientar as pessoas quanto aos cuidados que se deve tomar com alimentos e produtos oriundos daquela região. O programa Saúde da Família, de Córrego do Feijão e de Casa Branca, está funcionando com médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem e psicólogos em regime de plantão para atender a população naquela região. O porta-voz falou ainda da trajetória da lama da barragem de Brumadinho. Segundo ele, a previsão do Ministério de Minas e Energia é que ela chegue diluída à represa da usina hidrelétrica de Retiro Baixo, que fica em Minas Gerais. Alessandra. Muito obrigada pelas informações, Ricardo. Um bom trabalho para você aí em São Paulo. O ministro da Economia, Paulo Guedes, se reuniu hoje com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, para discutir a reforma da Previdência. Eles conversaram sobre a estrutura da reforma, que deve gerar economia de R$1 trilhão em 10 anos. O ministro da Economia, Paulo Guedes, disse que o assunto da reunião com o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, foi sobre a estrutura da reforma. Guedes disse que a Previdência brasileira é marcada por desigualdades e a ideia da nova proposta é acabar com privilégios. Um dos pontos mais questionados é quanto à idade mínima de aposentadoria para homens e mulheres. Segundo o ministro, a palavra final é do presidente Jair Bolsonaro. São 96 milhões de brasileiros economicamente ativos e 46 milhões não contribuem e vão envelhecer. Então eles vão quebrar a Previdência. O nosso desafio é não só salvar a Previdência antiga, como impedir que ela seja um mecanismo perverso de transferência de renda, como ao mesmo tempo livrar as futuras gerações dessa armadilha em que essas gerações passadas, as nossas, caíram. Eu sempre disse para vocês que isso é uma construção democrática nossa. Fundamental que o governo possa encaminhá-lo o mais rápido possível para que o parlamento, respeitando o regimento da casa, respeitando o espaço da oposição, a gente possa fazer um bom debate, atraindo os governadores para esse debate, para que a gente possa ter, no prazo regimental o mais rápido possível, essa matéria aprovada na Câmara, enviada para o Senado, que eu tenho certeza que isso vai mudar a história do Brasil. O presidente da Câmara dos Deputados disse ainda que, se houver maioria, a reforma da Previdência pode ser votada em maio. De Brasília, Daniele Popov. Após o rompimento da barragem em Brumadinho, Minas Gerais, a população afetada pode sofrer com surtos de doenças como febre amarela e dengue. É o que aponta o estudo da Fundação Oswaldo Cruz, divulgado hoje. Os pesquisadores da Fiocruz montaram um escritório de emergência para acompanhar a tragédia de Brumadinho. Um levantamento inicial revelou diversos riscos para a saúde da população. No curto prazo, devem se agravar os casos de doenças infecciosas, como dengue e febre amarela, devido ao aumento da quantidade de mosquitos. Um surto de leptospirose também não está descartado. Outro problema é o contato com a lama, que contaminou os rios da região. A lama é tóxica, né? E o contato dessa lama com a água e depois o consumo, a curto prazo você vai ter esse tipo de situação decorrente de uma intoxicação. Mas é importante também avaliar quais são, né, os contaminantes dessa lama. Segundo os pesquisadores da Fiocruz, cerca de 50 mil pessoas estão sofrendo com os efeitos da tragédia de Brumadinho. No longo prazo, uma das consequências vai ser o agravamento das doenças mentais na região.
Pessoas que perderam suas casas, que perderam entes da sua família, estão visivelmente impactadas com o que aconteceu. A gente tem que cuidar delas. Diversos problemas mentais, como ansiedade, depressão, podem estar surgindo nessa população. Essa população tem que ser cuidada. Além das doenças mentais, a Fiocruz acredita que podem surgir outros problemas no futuro, como o agravamento de casos de hipertensão, diabetes e de doenças cardiovasculares. Para minimizar os transtornos, a Fiocruz está preparando um plano de ação que precisa receber o apoio da Vale. É muito importante que a Vale S.A., responsável pelo crime, não é, via os órgãos de Defensoria, Ministério Público, né, financie a estruturação dessas ações realizadas e conduzidas pelos órgãos públicos, principalmente do SUS, os órgãos ambientais e Defesa Civil, mas com transparência e participação da comunidade, que foi o que não ocorreu no caso do desastre ocorrido em Mariana. E ainda sobre Brumadinho, seguem as buscas pelas vítimas da barragem. O relatório divulgado há pouco pelas autoridades confirma a morte de 142 pessoas. 122 corpos foram identificados e 194 pessoas estão desaparecidas. Médicos brasileiros formados no exterior e médicos estrangeiros devem selecionar os municípios que ainda possuem vagas abertas para trabalhar pelo programa Mais Médicos. Os brasileiros têm os dias 7 e 8 de fevereiro e os estrangeiros 18 e 19 de fevereiro para fazerem a opção. A alteração das datas foi decidida pelo Ministério da Saúde porque coincidia com o Carnaval. A lista com o nome dos selecionados brasileiros e estrangeiros será divulgada nos dias 13 e 21 de fevereiro. Segundo o Ministério da Saúde, mais de 10 mil profissionais completaram a inscrição no Mais Médicos. Com a redução da violência no Ceará, os agentes da Força Nacional vão começar a sair do estado ainda esta semana. Eles atuam no estado desde o início do ano após ataques criminosos. Segundo o secretário nacional de Segurança Pública, o combate ao crime em todo o país é uma prioridade. A Força Nacional atua há 31 dias no estado do Ceará. São 420 homens e 93 viaturas em ação. O estado viveu uma onda de violência desde o dia 2 de janeiro. Foram registrados ataques a ônibus, carros, prédios públicos, prefeituras e comércios. No dia 5 de janeiro, o ministro Sérgio Moro autorizou o envio dos agentes da Força Nacional e de agentes penitenciários federais para reforçar a segurança. Agora, segundo o secretário nacional de Segurança Pública, a retirada das tropas será gradual. Progressivamente nós vamos retirar a Força Nacional do Estado do Ceará em torno de um mês, dois meses, aí a gente vai sentindo, à medida que o tempo vai passando, se os ataques podem retornar ou não. Começa essa semana. A criação da Força Nacional de Segurança Pública foi inspirada na Organização das Nações Unidas de Intervenção para a Paz. O efetivo é formado por policiais militares, policiais civis, bombeiros militares e profissionais de perícia dos estados e do Distrito Federal. Ela pode ser empregada em qualquer parte do território nacional, mas é necessário uma solicitação do governador. Além do Ceará, hoje a Força Nacional atua em Brumadinho, com 60 bombeiros especializados. Em março, cerca de 200 homens vão reforçar a segurança em Belém do Pará. O crime organizado, ele se espalhou por todo o território brasileiro. Então, nós vemos aí de governos passados que foram deixando que isso acontecesse. Então, hoje nós temos que ser muito incisivos num patrulhamento nas fronteiras, né? Começar com o tripé da segurança pública, que eu sempre falo, que é uma inspeção melhor em termos de fronteira, portos e aeroportos, investir muito em inteligência policial, inteligência investigativa e usar a tecnologia no que há de mais moderno. Tecnologia aliada à transparência das informações. O Banco Central lança a ferramenta que facilita o acesso do cidadão a dados financeiros. É o DIN, o novo assistente virtual.
Atualmente, o Banco Central tem 4 canais de comunicação com o cidadão para oferecer informações sobre a sua situação financeira. E agora, acaba de lançar mais uma ferramenta para facilitar ainda mais o acesso a essas informações. É o DIN, um assistente virtual que está disponível 24 horas por dia, inclusive nos finais de semana. A interação é em tempo real. Ele funciona como conversa guiada, ele te propõe perguntas, ele te propõe assuntos, e o objetivo dele é fazer com que você acesse o registrado facilmente, obtenha os relatórios que você tem ali dentro. A maior dúvida do cidadão, ou pelo menos as duas que a gente tenta responder agora, é onde eu tenho conta? Ou, muitas vezes o cidadão diz, eu tenho uma restrição no Banco Central. Né? Embora isso não exista, o que ele quer dizer é, eu tenho alguma dívida no sistema financeiro, não sei onde é e gostaria de resolver essa situação. Para acessar o DIN é simples, basta entrar na página do Banco Central e clicar em Registrato. É preciso se credenciar. O assistente virtual lista os assuntos em que pode ajudar a tirar dúvidas. É possível consultar relatórios sobre dívidas, operações de câmbio, contas e outros relacionamentos que a pessoa tenha com instituições financeiras. Essas informações servem, por exemplo, para comprovar e por suficiência financeira necessária para receber financiamento estudantil e para ter acesso à justiça gratuita. A iniciativa está aliada à estratégia do Banco Central de utilizar as inovações tecnológicas para melhorar os serviços oferecidos ao cidadão. Em breve, o assistente virtual DIN vai evoluir e tratar de outros assuntos que envolvam o cidadão e o Banco Central. O importante é que as pessoas entendam o DIN como uma possibilidade a mais, né? Uma forma do Banco Central estar mais próximo de auxiliar o cidadão, né? De forma que é preciso que as pessoas usem para que o DIN aprenda. Né? E nós estamos aqui aprendendo com as pessoas para oferecer um serviço melhor. As cervejas artesanais ganharam o público brasileiro. E o número de cervejarias autorizadas cresceu 23% no ano passado. Agora, uma novidade vai impulsionar ainda mais o setor. O registro de novas cervejas será todo digital. Líder na preferência dos consumidores, a cerveja é a bebida alcoólica mais consumida pelos brasileiros. E para atender este público, o que não falta é variedade no mercado. São quase 17 mil produtos registrados no país. Tem para todo gosto. Tudo vem do amadurecimento do seu paladar, né? A gente começa tomando as pilsen, as cervejas mais tradicionais do Brasil, um país tropical. E à medida que a gente vai viajando, a gente vai tendo acesso a novas, né, opções de degustação, a gente vai ampliando um pouco o nosso paladar. Primeiro porque eu bebo em quantidade menor, né? É refrescante do mesmo jeito, como uma pilsen, né? E eu bebo mais pausadamente do que uma... Eu aprecio mais a cerveja. É uma questão de ocasião. Eu gosto da IPA por ser uma cerveja mais encorpada e você ter que beber em menores quantidades, você aprecia mais o líquido. Mas como a gente vive no Brasil, um país que é muito quente, né, o clima tropical, eu acho que também o chopp tem muito o seu momento. Clara, escura, forte ou mais suave? Aqui tem opção para todos os paladares. Mas para que esta cerveja que é produzida aqui chegue ao consumidor, é preciso que o produto esteja registrado no Ministério da Agricultura. E a partir deste ano, todo esse processo de registro será 100% digitalizado. A cervejaria ou a indústria de bebidas vai inserir a sua solicitação de registro de produto e vai ter automaticamente o seu certificado de produto deferido. Esse movimento de desburocratização, então, ele tem dois aspectos, né? Por um lado, a gente está liberando os nossos fiscais de uma análise documental, né, para atuar em loco. E, por outro, a gente está dando agilidade para quem quer registrar o seu produto. Este estabelecimento em Brasília produz 11 tipos de cervejas. São 50 mil litros por mês, todas registradas no Ministério. O proprietário acredita que com a modernização no processo de registro, a linha de produtos pode aumentar. As pessoas costumam dizer que a cerveja artesanal está
é uma moda e não é uma moda, isso é uma tendência sem retorno. Esse processo de regulamentação da cerveja, de você tirar o registro de cada cerveja, a partir do momento que isso passa a ser ágil, uma coisa rápida, eu não tenho dúvida nenhuma que vai aumentar bastante o número de rótulos e vai ser uma coisa muito boa para o mercado. Com certeza quem ganha é o consumidor. Para ter uma fábrica e autorização para produzir a bebida, as exigências e normas continuam as mesmas. A facilidade vem para a segunda etapa, que é o registro de cada variedade de cerveja que será vendida. Atualmente, o fluxo de registro de produtos é definido como o estabelecimento apresenta a formulação, a denominação, a marca do produto que ele resolve fazer, e os fiscais nas superintendências, né, nos serviços técnicos, nos estados do Ministério da Agricultura, irão avaliar essa composição em relação a essa denominação, essa marca, e vão conceder ou não esse registro. Nós ficamos por aqui. Toda a nossa programação você acompanha ao vivo pelo site da NBR e pelo canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter e você pode ainda mandar sugestões de reportagens e dúvidas sobre programas e ações do governo federal para o nosso WhatsApp. Então, anote aí, é 61998678787. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.